galerinha, ó, hoje um videozinho diferente pro canal, hein? Hoje nós vamos fazer um passeio de moto. Ó, o GoPro tá no capacete. Isso aí, hein? Daqui a pouco tem mais vídeo top aí pra galera, hein? Você tá doido? Destino a Santa Luzia de Caratinga. Aquele passeio de motoca hoje. Entendeu? Quem não é inscrito, inscreve no canal, dá aquele like pra nos ajudar. E é isso aí. Vamos que vamos. A motoca tá aí no grau. E aquele talento nela ontem. E vamos ali no Santa Luzia de Caratinga, hein? Você tá doido? Chama! Isso aí, galerinha. Galerinha, saindo do Panemão agora. Destino a Santa Luzia, hein? Bruto na frente aí. Tá doido? Hoje em companhia especial, hein? Você tá doido? Minha gatinha hoje tá comigo aqui, hein? Olha ela lá, ó. Chama, rapaz, chama. Vamos ralar o barbante aqui afora. Entra não, que é furado. O rolê hoje é diferente. Passando por trás aqui, sair fora da avenida para adiantar a viagem. Comer aquele churrasco na casa do primão hoje. Tá esperando nós lá. Chama. Nossa, meu! O Panemão tá aí, ó. Cidade maravilhosa. Cidade que nós amamos de coração. Terra do maior queijo do mundo e doce de leite. É ela, de Ipanema, Minas Gerais. Agora sim, galera. Agora estão saindo de Ipanema. Meu amigo Luiz aí, ó. E o IP é Floril. Quem tá doido? Vai! Tio Caratinga, Santa Luzia. Aí o panela tá crescendo, hein? Tem mais um posto de gasolina aí. E aqui é a entrada da nossa cidade aí, ó. Panema, Minas. Terra do maior queijo de doce de leite. Chama! Vambora! Como diz aquele ditado, tudo que é bom dura pouco. Pegar um trechinho de terra aqui agora. Sujar a motoca tudo. Uma vergonha isso aqui, ó. Trechinho de 5 km, se não me engano. Só de terra e não é asfalto. Era pra ter asfaltado isso aqui desde quando tempo por gente que tem esse trechinho aqui. Depois que fez o asfalto. E nada. É isso aqui, ó. Trechinho pouco de terra, mas podia bem. Mas nem tudo são flores, né? Poeira é mato. Só não pode tapar no carro, né? Já era. Essa época do ano a paisagem fica feia, né? Época da seca.
paisagem legal, não. Mas é isso aí, vamos que vamos. Finalizando o trechinho de terra. Aí já pega o asfalto de novo. Aí lá na mata, na reserva, aí a estrada de chão de novo. Aí vamos que vamos. Tem bastante frio hoje pra andar de moto. Mas é show. Andar de moto é top demais, tá doido. Agradecer meu amigo Fernando aí, Fernando Móveis, patrocínio bruto dessa GoPro aí, você tá doido? Rapaz, fiquei feliz demais, hein? O cara é parceirão, hein? Então gratidão a ele aí, tem presenteado com essa GoPro top aí. Dia do aniversário, presentão, todo milhão. Dois presentes top que eu ganhei no aniversário. A bota de trilha e essa câmera. A bota de trilha minha esposa me deu. E essa câmera aí, ó, pra fazer imagem pra vocês. Tudo discreto. Top, mais top do mundo. Aí a visão, ó. Chegando o pão de pedra aqui. Pão de pedra e tá de pão de pedra agora. Velocidade 100, 80, sem correria, né? Devagar, chega lá. Nossa trilha passa lá em cima, galera. Aí é a nossa trilha. Eu faço vídeo pra vocês aí, na trilha. Uma delas passa lá. Passando o Triunfo agora. Campinho de futebol do meu amigo Rafael. Meu amigo Jardim aí, ó. Abração, agora estão com nota, pelo futebolzinho hoje, hein? Quem tá doido, hein? Futebolzinho da galera aí hoje, hein? Abraço, Rafa. Abraço, Jardim. Tamo junto. Logo na frente que é a entrada, igual pra casa dos meus pais. Sobe aí, ó. Sobe pra cima aí. Vou na régua. Vamos que vamos. Tchau. Chegando na reserva particular Feliciano Miguel Abdala. Lugarzinho luxo. Mora bastante amigo meu também. Mata aqui tem bastante animais silvestres, entre eles o muriqui. Aqui tem deles aqui, ó. Se quiser fazer um passeio, entrar em contato com meu amigo Roberto aí e agendar aí com ele. É peça rara aí, tá doido. Mais um trecho de estrada de chão aí, ó.
Passar uma ponte aqui agora. Feliciano Miguel Vidala, reserva particular. É, galerinha, muitas histórias, nós fazendo top, ó. Terreiro de café. Isso aqui antigamente, movimento bruto da cabra. Aí, ó. Ó o fazendão aí, tinha uma serraria antigamente. Só ficou pra história aí. Aí, ó, que luxo. Aí aqui é uma das entradas da reserva. Mandar um abraço para todos os inscritos do canal, hein? Quem não for inscrito, se inscreve, curte aí e compartilha para ajudar nós. Canalzinho aqui tem de tudo. Pra quem gosta de bicicleta, pra quem gosta de trilha, pra quem gosta de passeio. Vamos aí. Ó o Rio Manhuaçu passando embaixo. Só quem anda de moto, galera, sabe o que é sentir isso aí, ó. Ver as paisagens, passeio top, passeio com a esposa, domingão, depois de uma longa semana de trabalho, dá uma aliviada na mente. E mais um trecho de estrada de chão sendo concluído, estrada de Antônio. Olha o calango, olha o tamanho do calango aí, ó. Partiu Goiás, Caratinho, 47 km. Ainda não capturado. Entrada só do tempo. Mas não fazendo. Minas Gerais é bonito demais, você tá doido. Você tá fazendo um passeio simples. E uma linda paisagem, tá doido. Chegando São João aqui, ó.
trecho da pista aqui tá bem danificado, tem que tomar muito cuidado, que isso aqui tá um perigo. Aí, ó, devido à chuva que deu, o trem aqui ficou bom não, hein? Pensa a força da água. Aí, ó, olha o tamanho da confusão. Aí ficou meia pista só aqui. Olha o buraco. Já tá um quebra-mola aqui agora. Vamos que vamos. É, eu vejo um morro desse aqui, lembro do 230 na hora, hein? Cruz, credo. Chega a sair fogo na descarga. Entra não. Pastorzinho aí. Daqui a pouco nós estamos passando o São João do Biscoito. Lugarzinho que tem uma broinha top de arroz, assada na folha de bananeira. Aquele biscoito, você tá doido. Cafézinho quente, bem ralinho. E ó que tá dentro, você tá doido não. Chegando em São João aqui, ó, o trecho da pista aqui tá bem danificado, tem que tomar muito cuidado, que isso aqui tá um perigo. Aí, ó, devido à chuva que deu, o trem aqui ficou bom não, hein? Pensa a força da água. Aí, ó, olha o tamanho da confusão. Aí ficou meia pista só aqui. Olha o buraco. Já tá um quebra-mola aqui agora. Vamos que vamos. É, eu vejo um morro desse aqui, lembro do 230 na hora, hein? Cruz, credo. Chega a sair fogo na descarga. Entra não. Pastorzinho aí. Daqui a pouco nós estamos passando o São João do Biscoito. Lugarzinho que tem uma broinha top de arroz, assada na folha de bananeira. Aquele biscoito, você tá doido. Cafézinho quente, bem ralinho. E ó que tá dentro, você tá doido não. Down. What? Sorry, just quickly. What if it's da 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 down, down, down.